Aleluia. Glória a Deus. Se tu souber quem está falando contigo nesta noite. Aleluia. Glória a Deus. Eu, Senhor, usando a boca do seu servo. Aleluia. Glória a Deus. Espírito Santo que fala contigo nesta noite. Aleluia, beba, beba dessa fonte. Aleluia. Senhor, me dá desta água. Será que eu não vim mais aqui buscar para matar minha sede? Aleluia. Sabe o que é que está falando contigo, mulher? É aquele que tu está esperando. Jesus. É o Senhor, sou eu. Aleluia. Glória a Deus. E tem que fazer que imediatamente aquela mulher, irmão, aleluia, já foi na cidade. Aleluia. Quando ela estava lá, aleluia, falando com Jesus, os discípulos chegaram trazendo alimento. E ninguém falou nada. Aleluia. Glória a Deus. Mas quando ela foi para a cidade anunciar, dizer: ei, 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 escute, povo. Chegou quem nós estávamos aguardando. Chegou quem nós estávamos esperando. Naquele momento, irmão, ela bebeu da fonte. Ela bebeu da fonte da água viva. Sabe por quê? Aleluia! Porque ela já foi pregar. Ela já foi anunciar. E o texto vai dizer que e eles acreditaram, creram. Você não entendeu ainda, não? Você beber desta fonte que é inesgotável. Amém. E você vai ver a vida. Você vai ver a vida. Porque você vai, aleluia, ver a vida para outras pessoas. Porque eles creram, irmãos. E o texto vai dizer que eles foram até o encontro do Senhor Jesus. Mas Jesus quis ir embora, Senhor, não vai agora não. Fique mais nós, está tão bom a tua palavra. A tua pregação está tão boa, Senhor. Não vai embora agora não. E o texto vai dizer que ele ficou ainda 2 dias lá. Louvado seja o nome do Cordeiro de Deus. Aleluia. Glória a Deus. E Jesus, irmãos, se coloca de pé. Quando eles chegam lá, Jesus clamou com autoridade. Aleluia. Cheio do Espírito Santo de Deus. Sua vida dele. Aleluia. Glória a Deus. Ele vai dizer: se alguém. Tinha muitos religiosos ali, irmãos. Terminasse aquele dia, o último dia, ia para casa, vazio, seco. Mas quando Jesus vai dizer, aleluia, glória a Deus, e no último dia, grande dia da festa, Jesus pôs-se em pé e clamou, dizendo: se alguém tem sede. Ele estava dizendo: esta água aí não significa nada. Aleluia, glória a Deus, esta água aí não está valendo mais de nada. Aleluia, por Deus, aleluia. Glória a Deus. Aleluia, fonte inesgotável. Aleluia. Glória, se alguém tem sede, venha. Venha a mim e beba. Glória a Deus. Venha a mim e beba. Está dizendo. Aleluia. Glória a Deus. Eu. Aleluia. Glória a Deus. Eu sou a fonte inesgotável. A minha mensagem é verdadeira. Ele não veio quebrando, irmão. Aleluia. Ele não veio quebrando lei nenhuma. Mas ele veio para cumprir a lei de Moisés. Aleluia, dizendo ele: eu sou a fonte inesgotável. Aleluia. Ele está dizendo: ei, alguém, tem alguém aí? Ele não está especificando o nome de pessoas, quem seria. Aleluia. Glória a Deus, era todos aqueles que estavam lá, irmão. Se alguém, algum de vocês, aleluia, aleluia, se tiver sede, tiver com sede, venha. Vem para perto de mim. Aleluia, se chegue a mim. Que está com sede? Isso é renovado. Aleluia.
sede de ser batizado com o Espírito Santo de Deus? Você tem sede de ser batizado com o Espírito Santo de Deus? Se coloca de pé nesta noite, nós vamos já.